Oi, gente, eu tô aqui pro nosso último vídeo de 2016. Roda a vinheta! Vocês devem estar achando que eu vim aqui pra falar de alguma funcionalidade do nosso aplicativo, não é mesmo? Mas não, não vim falar nada disso. Vim só agradecer a ajuda que vocês nos deram para construir a nossa comunidade. Este foi um ano muito importante para nós, pois marcou o nascimento da tribo. Em poucos meses, chegamos a mais de 7 mil seguidores em nosso Facebook, mais de 3 mil pessoas usando nosso aplicativo e realizamos nosso primeiro workshop para prestadores de serviços. Além disso, conhecemos muitas pessoas e fizemos bons relacionamentos. Para 2017, esperamos trazer para você mais novidades e fazer com que a nossa comunidade cresça ainda mais. Nosso maior desejo de ano novo é fazer com que a tribo ajude cada vez mais as pessoas, seja pelo compartilhamento de Wi-Fi ou aproximando prestadores de serviços e estabelecimentos comerciais dos seus clientes. Nesse clima de boas vibrações, me despeço desejando um grande 2017 a todos. Tchau, gente, até ano que vem!